Estatísticos e engenheiros de software são as principais funções que o mercado internacional busca no Brasil. Uma pesquisa aponta que em 2022, Estados Unidos, Canadá e Reino Unido foram os países que mais contrataram profissionais brasileiros por meio de trabalho remoto. Vamos conversar com a Raquel Morinha. A Morinha, ela tem detalhes para a gente. Raquel, boa tarde para você. Vou até fazer uma confissão aqui. Outro dia estava falando sobre essas empresas de tecnologia, as Big Techs, que vêm aí demitindo bastante. E eu falei, pois é, a gente fala para os nossos filhos estudarem para a questão tecnologia, que é a profissão do futuro. E aí eles estão demitindo. Veio um telespectador, puxou a minha orelha aqui e disse, não fale mais isso, porque a gente tem uma defasagem no mercado. Apesar dessas demissões, a gente tem uma defasagem no mercado. E essa notícia que você traz vai absolutamente nessa direção. A gente tem talento e quem está pegando é a gente de fora, né? Muita gente de fora de olho nos nossos talentos, Luciana. Boa tarde de novo, Luciana, para você, para todos que nos acompanham. Rapidinho, eu ouvi a Stephanie há pouco te desejando parabéns. Falei antes com você, não sabia que era seu aniversário. Meus parabéns, felicidades e muitas vitórias do Flamengo no seu novo ciclo. Bom, Luciana, esse panorama das contratações no mundo foi divulgado no relatório de uma empresa de recursos humanos que analisou mais de 250 mil contratos em 160 países. O estudo revelou que em 2022, o Brasil ficou entre os três países que mais tiveram profissionais contratados globalmente. Em primeiro lugar ficou a Argentina, segundo o Brasil e terceiro, Colômbia. Os profissionais brasileiros mais buscados por empresas estrangeiras foram os engenheiros de software, olha aí, os desenvolvedores de software e os estatísticos. Esse bom resultado foi possível devido à popularização de contratações internacionais no modelo home office. O trabalho remoto ganhou força, possibilitou que o trabalhador brasileiro fosse contratado por uma empresa de fora, sem deixar o país de origem. Os países que mais contrataram brasileiros no ano passado foram Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, México e Austrália. Em relação à idade, 60% dos brasileiros que foram contratados por empresas estrangeiras tinham entre 25 e 34 anos. E um outro dado interessante é que 2% dos trabalhadores receberam o pagamento, olha só, por meio de criptomoedas. Eles receberam esse pagamento entre criptomoedas e as principais moedas sacadas foram a BTC, USDC e ETH. A gente vem sempre falando que a pandemia mudou o modelo de trabalho e isso é verdade. Uma das mudanças justamente essa, aumentou o número de vagas no modelo home office, possibilitou mesmo esse intercâmbio pelo mundo. Luciana, eu volto com você. Muito obrigada, Raquel Morim. Eu adorei, recebo seus parabéns e adorei a parte, muitas vitórias do Flamengo para nós. Que seja assim esse ano.